Como é que uma vacina funciona? Ela funciona com dois objetivos primários. O objetivo mais importante da vacina é obter uma imunidade esterilizante, ou seja, bloquear a infecção. Isso nem sempre é obtido, né? Mas ainda existe um objetivo secundário tão importante quanto, que é atenuação ou modificação da doença. Então, é claro que você está sempre, quando faz algum ensaio clínico, você busca sempre o desfecho primário, que é a imunidade esterilizante. Mas tão importante quanto é você saber que mesmo o indivíduo vacinado, ele, mesmo que se infecte, ele vai ter uma doença menos grave do que aquele que não foi vacinado. E isso é particularmente importante no COVID-19, que a gente sabe que afeta populações, determinadas populações específicas, principalmente pessoas acima de 60 anos ou pessoas com comorbidades. E então, mesmo que haja infecção, mas se é uma e haja doença, mas haja uma doença atenuada, menos grave, que não leve à internação, esse já é um desfecho primário de imensa importância.